Fala, manos! Beleza? Sejam todos aí muito bem-vindos de volta ao nosso canal. Quem fala com vocês aí é o Mano João. E aí, então, rapaziada, estamos aqui mais uma vez no GTA V Online, né, meus brothers? Desta vez aqui no PS3, pra tá gravando aí mais um super traje pra vocês. Demorou? Então, antes da gente começar, claro, brother, gostaria de contar muito com seu apoio aqui, ó. É o seu like aí que deixa o canal fortalecido, que compartilha o vídeo automaticamente com outros usuários no YouTube, beleza? Antes de tudo, gostaria de contar muito com seu like. Se você for novo aí no canal também, brother, se inscreva aí, ative as notificações para não perder nenhum dos meus vídeos ou das minhas lives, beleza? Se você quiser também, compartilhe o canal com seus brothers aí, com seus amigos, chama a rapaziada para estar dando aquela força. Então, no vídeo de hoje, mano, como vocês sabem, eu faço roleplay aqui no PS3, eu gravo, faço uma série offline aí, entendeu? Faço lives também de roleplay aqui no PS3. E o pessoal sempre tá pedindo aí para pegar o traje da polícia, né? Muita gente quer participar, quer ser policial, porém não tem o traje. Então, nesse vídeo de hoje, eu vou estar trazendo pra vocês aí uma forma atualizada ou mais fácil, né? Pode ser que tem gente que já pegou nesse método aí, até porque eu vi esse vídeo lá no canal do mano Luizinho, beleza? Eu vou estar deixando o link aí do canal dele na descrição, vou estar deixando os devidos créditos aí, beleza? Então, mano, Luiz Felipe Codigado, salve. Salve, Luiz Felipe, tamo junto aí. Deve estar comentando a live que eu vou abrir daqui a pouco. Voltando aqui então, rapaziada, como eu tava dizendo aí, é um método muito mais fácil. Você não tem que pegar aquele glitch lá que você tem que entrar debaixo da garagem. Enfim, é muito mais, aquilo é muito difícil, nem toda vez você acerta, não é mesmo? Esse método aqui, em 5 minutos aí no máximo, você vai estar conseguindo pegar seu traje, beleza? Você vai precisar apenas da ajuda de um amigo. E você vai ter que ter aí também... deixa eu só tirar essa animação aqui, mano, senão o negócio vai ficar meio zoado, não é mesmo? Então, rapaziada, o que vocês vão fazer primeiro aí pra começar? Você vai vir aqui no GTA Online, vai vir serviços, jogar serviços criados pela Rockstar. Vai estar vindo aqui em missão competitiva e vai estar entrando aqui na missão do porco fardado, beleza? Eu vou fazer a sessão aqui, vou chamar meus amigos que vão me ajudar. Lembrando, pessoal, quando vocês chegar aqui no lobby, deixa eu só desligar essa música aqui. Vocês vão estar colocando aqui a roupa competitiva temática, beleza? É muito importante vocês colocar nessa parte temática. Então agora sim eu vou estar chamando o pessoal aqui que vai me ajudar. E assim que eles tiverem entrado e eu começar o serviço, eu volto aqui com vocês, beleza? Então, rapaziada, meu brother já entrou aqui, ó, o King da RPG, beleza? Ele tá aqui no nosso Discord, manda um salve aí, brother. Salve, rapaziada. Isso aí, tá me ajudando aqui. Então agora, nós vamos iniciar o serviço aqui, beleza? Não tem segredo nessa parte aqui. Só tem um negócio que vocês têm que fazer agora. Vocês têm que ficar atento aqui na próxima tela. Você está escolhendo o traje aí da justiça, beleza? Quem for pegar, se você for pegar a roupa da polícia aí desse método que eu estou ensinando. Então você vem cá, ó, coloca aqui, procura justiça, beleza? Aí, ó, pegou o traje da justiça, você vai estar na equipe dos criminosos e dá pronto para jogar e pede pro seu amigo dar pronto para jogar. Então, até aqui tudo bem, é bem fácil. E agora, rapaziada, seu amigo não tem que fazer mais nada, beleza? Seu amigo vai simplesmente ficar parado. E a gente vai começar a fazer aí o método para que você pegue o traje da polícia em 5 minutos de uma maneira mais fácil, beleza? Então prestem bastante atenção aqui agora, que vocês vão precisar, senão vocês vão acabar errando, ó. Então chegou aqui na missão, primeiramente vocês não faz nada, não mexe em lugar nenhum. Então, rapaziada, vocês não vão mexer no personagem de vocês, simplesmente vai abrir o menu de interação, vem inventário, acessórios e auto exibir na moto. Vocês podem ver que tá ligado. Entendeu? Então vocês vão fazer agora uma contagem. Vocês vão apertar o botão esquerdo dessa forma que eu vou fazer aqui no vídeo. Ó, vem contando comigo, ó, tá ligado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Fez isso, espera um pouquinho. Beleza, passou uns 10 segundos aí, vocês vão fazer o mesmo esquema, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, beleza? Então é o botão esquerdo aí. Vocês vão fazer o mesmo procedimento duas vezes, hein? Da primeira vez você faz, passa uns 10 segundos, você repete aí o procedimento. Agora, rapaziada, feito isso, vocês voltam aqui, beleza? Vai aqui em colete balístico. Vocês vão estar vendo aqui que vai estar auto exibir colete nenhum, beleza? Vocês vão colocar aí o colete super pesado. Aqui, ó, tem que estar em não, beleza? Pra vocês começarem. Então agora sim, vocês vão fazer o mesmo procedimento, ó, sempre pro lado esquerdo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, beleza? Feito isso, agora vocês vão estar fechando o menu de interação e vão estar aguardando apenas aí o seu personagem ser
expulso aí por natividade. Eu recomendo aí que a restauração seja no seu apartamento, beleza? Porque dessa forma, quando você cair lá na sessão, você já vai estar dentro do seu apartamento. E aí vai ser mais fácil para você salvar o traje. Então agora vamos aguardar aqui, eu vou fazer um corte no vídeo. O personagem vai ser expulso por inatividade. E quando eu estiver lá na sessão, a gente volta aí. Aí rapaziada, então ó, nesse momento aqui eu fui expulso da sessão por inatividade. Passou aí mais ou menos uns 2 a 3 minutos, beleza? Você confirma aí o alerta e você vai estar indo lá para a sessão, sei lá, de convite ou de comando aí. Eu recomendo vocês fazerem isso numa sessão de comando, que aí você carrega mais fácil aí, beleza? Igual eu tava na sessão de comando. Sessão pública demora muito para carregar, entendeu? Então quando a gente chegar lá na sessão, eu volto aí com vocês. E tá então, rapaziadinha, eu acabei de cair aqui numa sessão, beleza? E aí o que que aconteceu, mano? Quando eu caí aqui, deu certo o nosso traje da polícia, tranquilo? Eu gostaria de lembrar vocês que pode ser que não dê certo de primeira. Pra mim deu certo na quarta tentativa. O problema disso tudo é que o GTA aqui no PS3 é muito ruim pra estar carregando sessões públicas, enfim. Não tinha dado certo, eu carreguei uma sessão de convite, como vocês estão vendo, e simplesmente apareceu o traje, beleza? Se você conseguir pegar o traje, comenta aqui embaixo pra mim, beleza? Comenta aí como, se você conseguiu na primeira, na segunda, enfim, quantas tentativas você precisou pra estar pegando o traje. Então, ó, chegou aqui no seu apartamento, né? De preferência deixa a restauração última localização. Caraca, mano, não é pra ter saído aqui não. Você simplesmente vem aqui na sua loja. Caraca, mano, tá foda, hein? Você vem aqui no seu guarda-roupa e salva o traje aí como você quiser, beleza? Então eu vou estar salvando em cima desse traje aqui, ó. Vamos salvar aqui como polícia. Isso aqui é bom pra quem não tem mod menu, entendeu? Quem tem mod menu aí é muito fácil ter o traje da polícia pronto aí. Beleza, rapaziada? Então tá aí, muito fácil, cara. Dependendo aí, se você fizer de primeira, provavelmente você vai estar conseguindo pegar esse traje aí em menos de 5 minutos. Você não precisa fazer aquela coisa lá de entrar na garagem. Enfim, aquilo é muito chato, é muito difícil de estar fazendo. E aí, ó, você vem cá, fecha seu menu de interação, inventário, vem para colete balístico e coloca aqui, ó, tira o colete super pesado aqui, ó, e tá aí, velho, o traje da polícia aí atualizado aqui em 2020 pra você que joga no PS3. Foi muito pedido esse vídeo aqui pra mim pelo pessoal que faz roleplay comigo. Tá aí, ó, muito simples de fazer, não tem segredo. Se você não conseguir de primeira, continue tentando, meu brother, que provavelmente você vai conseguir. Demored? O vídeo de hoje era esse, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se te ajudou, não tenha medo, meu brother, seja feliz, clica no like aqui embaixo que você me ajuda muito. Se você for novo aqui no canal também se inscreva e compartilhe esse vídeo nas redes sociais aí com seus amigos que jogam aqui na antiga geração. Traje da polícia totalmente atualizado aí pra vocês em 2020. Lembrando, mais uma vez, os créditos aí pro canal do Luizinho, vai estar aqui na descrição também. Muito top seu vídeo aí, brother, curti, deixei o joinha lá também. Demorou, rapaziada? Fiquem com Deus, um forte abraço, até a próxima live ou o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis, mano, bate aqui e eu... Way! But that's alright.